que eu vou trollar o pai de novo. E eu esqueci de me apresentar. E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, eu vou trazer a trollagem. Eu vou trollar com o pai. Ele morre de medo de lagartixa. Mãe vai pegar um pano de prato, enrolar em um pregador e vai jogar nele. Peraí que a gente vai pegar ali. Cadê o pregador? Peraí, gente. Olha isso. Fica baixado. Segura logo minha mão. Meu Deus. Mas aí, só o vídeo foi curtinho de um minuto, só pra uma trollagem normalzinha mesmo, de dia a dia. Então, gente, foi isso, gente. Se gostou, deixa o like, comenta se gostou. Se inscreve no canal e beijo.